evento no Centro Positivo de Curitiba, com a Feira de Artesanato do Mato Grosso. A nossa feira ontem foi um espetáculo, superamos as vendas. Estou aqui na cidade de Itaúna, das Delegacias Fiscal dos Artesãos. Hoje quero agradecer o governo do estado, sou o secretário, né, diretor, presidente da Fundação de Cultura do Estado. E eu aproveito para agradecer o governo do estado, o SEBRAE, que sempre tem nos apoiado e que essa parceria continue para a gente poder participar de mais e mais feiras pelo nosso Brasil. Até mais! Sou de Curitiba, estou aqui no estande de Mato Grosso do Sul, uma expectativa bem grande com a feira, e esse estande aqui é muito bacana, muito legal, vale a pena vocês conhecerem. Os artesãos estão vendendo bem, estou maravilhada com a feira, e eu acho assim que o meu trabalho também, as pinturas, os mosaicos estão super bem aceitos, e o ano que vem nós estaremos aqui novamente. Mato Grosso do Sul!